Conhecimentos para a utilização de uma empilhadeira. Habilitação do operador. Por motivo de segurança, a empilhadeira só pode ser utilizada por pessoal suficientemente treinado na sua função e que tenha demonstrado ao supervisor responsável a sua aptidão e aprovação nos exames clínicos de acordo com o médico. Direitos, deveres e regras de comportamento do condutor. O condutor deve ter sido instruído sobre os seus direitos e deveres, assim como sobre a utilização do veículo, conhecendo o conteúdo manual. Proibido a utilização por parte de pessoal não autorizado. Só o condutor é responsável pelo veículo durante o tempo em que o estiver a utilizar. Deverá impedir a sua utilização ou manuseio por parte de pessoas não autorizadas. É proibido transportar ou elevar pessoas. Defeito e avarias. Os defeitos e avarias da empilhadeira devem ser imediatamente comunicados aos responsáveis para os devidos reparos dos defeitos ou avarias. As empilhadeiras que não apresentem condições de segurança, por exemplo, pneus gastos ou freios defeituosos, não devem ser utilizadas até que sejam convenientemente reparadas. Reparações. Os condutores que não tenham recebido formação especial e autorização expressa não podem proceder a nenhuma reparação ou modificação do veículo. É absolutamente proibido desligar, desativar ou alterar a regulação de interruptores e dispositivos de segurança. Zona de perigo. A zona de perigo é aquela em que pessoas ou bens estejam em risco por causa dos movimentos de marcha ou de elevação do veículo, dos seus elementos de recolha de carga, por exemplo, garfos ou outros acessórios, ou da própria carga. Atenção! Pertence à zona de perigo o perímetro onde exista a possibilidade de cair carga ou onde seja possível o movimento descendente ou a queda de algum dispositivo de trabalho. As pessoas estranhas devem ser afastadas da zona de perigo. Quando existir risco para pessoas, deverá ser a tempo acionado um sinal de aviso, buzina. Se apesar da solicitação de abandono, houver quem permaneça na zona de perigo, o veículo deve ser imediatamente parado. Diagrama de carga indica a capacidade dos garfos em quilograma, apresentada no formato tabular, e essa depende do centro de gravidade da carga em milímetros e da altura de elevação necessária em milímetros. Vamos ver um exemplo para a determinação da capacidade de carga máxima. Para o centro de gravidade de uma carga de 600 mm e uma altura máxima de elevação de 1.100 mm, a capacidade de carga máxima é 1.490 kg. Peso residual. Toda empilhadeira perde capacidade ao elevar a carga. De uma maneira geral, a 1,5 m do solo, sua empilhadeira opera com 100% da capacidade. Imagine que a 4 metros ela perde cerca de 40%. Porém, cada máquina tem sua própria tabela. Atenção! No caso de aplicação de acessórios, consultar sempre as instruções do fabricante. Equilíbrio da empilhadeira. Toda empilhadeira tem a sua capacidade de carga especificada a um determinado centro de carga. Isso em virtude de transportar sua carga fora dos seus eixos, ao contrário do que acontece com uma carga transportada por caminhão. Assim sendo, é muito importante saber qual a distância do centro das rodas até onde a carga é colocada. Caso o peso da carga exceda a capacidade nominal da empilhadeira ou o centro de carga esteja além do especificado para ela, poderá ocorrer um desequilíbrio e, consequentemente, tombamento, com sérios prejuízos tanto para o operador
quanto para o equipamento ou para a carga. A empilhadeira é construída de maneira tal que o seu princípio de operação é o mesmo de uma gangorra. Assim sendo, a carga colocada nos garfos deverá ser equilibrada por um contrapeso igual ao peso da carga colocada no outro extremo, desde que o ponto de equilíbrio ou centro de apoio esteja bem no meio da gangorra. Fatores que influem no equilíbrio de uma gangorra são: como não se pode variar o peso próprio de uma empilhadeira, nem a posição do seu centro de gravidade em relação ao centro das rodas dianteiras, ficamos limitados a procurar o equilíbrio somente escolhendo adequadamente as dimensões e peso da carga e sua posição sobre os garfos. Se o operador tentar pegar algo com o centro de carga maior que o especificado, sem obedecer à diminuição de peso relativa, pode comprometer a estabilidade frontal da empilhadeira. Entretanto, podemos, com o mesmo contrapeso, empilhar uma carga mais pesada, bastando para isso deslocar o ponto de equilíbrio ou centro de apoio para mais próximo da carga. Caso o peso da carga exceda a capacidade nominal da empilhadeira, ou o centro de carga esteja além do especificado para ela, poderá ocorrer um desequilíbrio e consequente tombamento, com sérios prejuízos tanto para o operador quanto para o equipamento ou para a carga. Em equipamentos como máquinas pesadas, ao levar as torres, braços articulados, esses podem se encontrar com a rede elétrica. Tome muito cuidado ao tocar a rede elétrica. Em muitos casos, o risco é de morte provável.